Sou aquele canarinho que cantou em seu terreiro. Em frente à sua janela eu cantava o dia inteiro. Depois fui pra uma gaiola e me fizeram prisioneiro. Me levaram pra cidade, me trocaram por dinheiro. No porão daquele prédio era onde eu morava. Me insultavam pra cantar, mas de tristeza eu não cantava. Naquele viver de preso muitas vezes imaginava, se eu arrombasse essa gaiola, pro meu sertão eu voltava. Chora, sanfona! Um dia de tardezinha veio a filha do patrão. Me viu naquela tristeza e comoveu seu coração. Abriu a porta da grade, me tirando da prisão. Vá-se embora, canarinho, vai cantar no seu sertão. Hoje estou aqui de volta desde as altas madrugadas, anunciando entardecer e o ver da alvorada, sobrevoando a floresta e alegrando a minha amada. Bem feliz por ter voltado pra minha velha morada. Que coisa mais linda! Pedro Antônio, Vitor Leonardo, que alegria recebê-los mais uma vez aqui no Vida Melhor. Você já tá com quantos anos? Eu tô com 13 agora. 13 agora. Olha, a segunda vez que vocês vêm aqui no programa e cada vez que vocês vêm eu fico mais encantada porque vocês estão ainda melhores. E você? Você é o Vitor. Sim, Vitor Leonardo tá com quantos anos? 9 anos. 9 anos. Gente, coisa mais linda vocês dois. Que vozes, que musicalidade e que maturidade. Contar um negócio pra vocês. Tem muito adulto que vem aqui, faz tudo no playback, tá tudo no disfarce. Eles estão fazendo ao vivo para todo o planeta. E vocês fazem shows em vários lugares, não é verdade? Isso aí. Conta como é que tá a carreira de vocês. Tá muito legal que a gente tá cada vez tendo mais lugares para cantar, né? Então é um grande avanço, né? Cada lugar que a gente vai. Olha, gente, eu acho que são dois irmãos, assim, referência no sertanejo mirim, mas com toda certeza os que mais encantam por onde passam. Porque além deles serem maravilhosos músicos, eles são lindos, né, gente? O Pedro Antônio começou a cantar e a tocar violão com 5 anos de idade. Aí já o Vitor, que é o mais novo, acompanhou tudo de perto desde que nasceu. Aos 2 anos ele já mostrava que queria seguir o mesmo caminho. Agora, você foi aprender a sanfona. A sanfona não é difícil demais, não? É, você difícil começou a tocar mesmo. sanfona com quantos anos? Com 5 anos, né? Com Vitor? 5 anos. Eu não falo, que maturidade, porque isso exige muita concentração e muito estudo, né? Sim.
Eles são demais, gente. Olha, já participaram de diversos festivais de música e também se apresentam em missas, em shows e hoje voltam ao nosso programa para deixar nossa tarde muito especial. Sejam muito bem-vindos. Vocês vão ficar comigo o programa inteiro? Isso aí, vamos. É isso? Mãe e o pai deixam? Então tá bom. Então a gente volta para conversar já já e vamos ouvi-los cantando mais, tá bom? Isso aí, tá bom. Eu falei de angústia, lembrei, sabe do quê, meninos? Da Andorinha Machucada. Vocês conhecem essa música? Claro que sim. Andorinha Machucada, essa música é linda, não é? Sim, isso aí. Vocês cantam pra gente? Claro, Então vamos lá, Vitor. Esses dois maravilhosos cantando Andorinha Machucada. Vamos curtir. Outra vez ela buscou o meu abraço, encontrou em meus braços forças pra sobreviver. Outra vez eu fui seu ponto de equilíbrio, seu refúgio, seu abrigo, sua forma pra esquecer. Ela estava tão carente de carinho, foi chegando de mansinho e me abriu seu coração. Ela estava infeliz e magoada, feito fera machucada e esquecida na prisão. Ela estava deprimida e arrasada, andorinha machucada, procurando salvação. Dei a ela minha vida, fui afeto, fui saída. Fui amante, fui amigo, e ela fez isso comigo. Foi embora sem razão, bateu asas e voou, na saudade me deixou. E hoje eu sou a andorinha que chegou aqui sozinha, procurando salvação. Tão carente de carinho, foi chegando de mansinho e me abriu seu coração. Ela estava infeliz e magoada, feito fera machucada, esquecida na prisão. Ela estava deprimida e arrasada, andorinha machucada, procurando salvação. Vamos lá! Dei a ela minha vida, fui afeto, fui saída. Fui amante, fui amigo, e ela fez isso comigo. Foi embora sem razão, bateu asas e voou, na saudade me deixou. E hoje eu sou a andorinha que chegou aqui sozinha, procurando salvação. Coisa linda, né? Vocês dois são demais. Muito obrigada. É muito bom recebê-los. E o que são educados. Parabéns mais uma vez pro pai e pra mãe. Como é que eles chamam? Vilmar Cus e Juliana Tauscher Cus. E vocês têm outros irmãos, Vitor? Não, é só nós dois. São vocês dois. Isso aí. E aí vão viver na estrada, fazendo shows por aí. Amém. Amém. Maravilha. Tô torcendo por vocês sempre, viu? Olha, aproveitem esse tempinho para relaxar, podem ficar à vontade, tomar uma aguinha. Daqui a pouco eu chamo vocês de novo pra gente ouvir mais música e conversar mais. Combinado? Combinado. Muito obrigada. Olha que coisa bonita, gente. Depois vocês vão lá, segue, deixa um recadinho pra eles. O Instagram é Pedro Antônio e Vitor Leonardo, tá bom? Paulinha, você gosta de música? Eu vou mostrar pra você que esses meninos, eles podem ser ainda mais encantadores. Com uma das músicas mais amadas pelos brasileiros, é ou não é? Isso aí. É? Eu tenho certeza. Tem dúvida? O povo ama. Quem é que não ama? Asa Branca! Ah, solta essas vozes maravilhosas! Vamos lá, meninos!
coração. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Que braseiro, que fornalha, tem um pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chores não, viu? Que eu voltarei, viu, meu coração? Eu te asseguro, não chores não, viu? Que eu voltarei, viu, meu coração? Chora, sanfona! Ai, vocês são muito maravilhosos. Muito Me conta obrigada. uma coisa, de qual cidade vocês são? Nós somos de Mafra, Santa Catarina. Mafra, Santa Catarina. E vocês vieram para São Paulo quando? Nós viemos para São Paulo domingo. Domingo. Já fizeram show no domingo mesmo? Tocaram em algum domingo não. lugar? Domingo não. Não, só descansaram. Isso aí, E hoje vocês descansamos estão da aqui. viagem. Vão ficar aqui em São Paulo quanto tempo? Nós vamos ficar aqui até quarta-feira. Até quarta-feira. Então vocês vão participar dos outros programas da Rede Vida? Vão? Vamos sim. Vão? Opa! Então vocês vão ver mais esses dois maravilhosos, gente. Vocês são incríveis. Meus parabéns mais uma vez, viu? Muito obrigada. A gente Quer falar, Vitor? Sim, e se der, Nós podemos mandar um nós podemos abraço? mandar um abraço? Por favor, pode mandar abraço, beijo. Então, nós queremos mandar um abraço para todos os nossos professores. Nós também queremos mandar um abraço para a nossa família que está assistindo. Sim, pra tia Dilma. Isso aí, ela também está assistindo. Para os nossos avós também. Quantos avós são? São 3. Vocês têm 3. Os 3 estão assistindo o programa. Fala o nome deles, né? O vô Antônio, o vô Pedro e a avó Enedir. Enedir. Eu tinha uma avó chamada Enedina, quase o mesmo nome da sua avó. E a nossa avó Silma hoje completa 10 meses de falecimento. Ah, ficou na saudade, né? Que Deus a tenha. Isso aí. Bom, e eu quero saber o seguinte: você falou beijo para os professores. Quando vocês estão fazendo shows, como é que vocês fazem com a escola? Os nossos amigos anotam as matérias, né, que foi feito, né, durante a aula e eles passam pra gente. Quando a gente chega em casa, a gente faz as matérias, repõe tudo em dia e mostra para os professores. E quem é melhor aluno? Pedro ou Vitor? Teve uma vez que, quando a gente foi viajar, né? No outro dia que a gente ia voltar, tinha prova. E daí eu tirei 9 no dia e no outro eu tirei 10. Meu Deus, então você é um gênio. É? E respondendo ali a pergunta de quem é mais inteligente, eu não sei, Não, assim. estudioso, inteligente os dois são, mas quem é que é mais dedicado aos estudos, que gosta mais de estudar? Eu não sei, talvez o Vitor seja um pouco mais estudioso que eu, mas eu também sou bem estudioso. Gente, mas esses dois são muito lindos, viu? Você vai ser o quê quando crescer? Nós vamos ser cantor. Eles já são, tá vendo? Eles já são. Já sabem o que vão ser daqui pra frente, pro resto da vida. Sim. Mas parabéns. Bora! Pedro Antônio e Vitor Leonardo, canta pra gente! E aí eu vou fazer um intervalo pra você tomar água, levanta, sacode o corpo e a gente se encontra pra conversar sobre dependência química, assunto sério. Solta a voz. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento.
saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem. Esses dois meninos são duas preciosidades, não são? Joia rara. Isso é prevenção, Cláudia. Joia rara, dois garotos maravilhosos, educados, família, trabalhadores e talentosos. Pedro Antônio e Vitor Leonardo, dupla sertaneja. Pedro Antônio com 13 anos, Vitor Leonardo com 9 anos. E você contrata esses meninos para shows através do Instagram Pedro Antônio e Vitor Leonardo. E o contato é 47 99996 6026. Vamos terminar com música, meninos? Vamos sim. Muito obrigada pela presença de vocês. Voltem sempre, viu? Sim, nós agradecemos o convite. Obrigada. O que a gente vai ouvir agora? Nascemos para cantar. Ê, que lindo! Felicidades! Deus te abençoe da cabeça aos pés. Bora cantar! Abraça quem tem aí do seu lado ou se dê aquele alto abraço. O grande mestre